triumph is hard fought. Arthur, a espada da justiça. Ele é um cavaleiro nato, extremamente habilidoso, tanto defensivamente quanto ofensivamente. Arthur é capaz de tomar a iniciativa em batalha com sua poderosa espada sagrada, e com a bênção do poder divino ele também consegue causar muito dano enquanto neutraliza os contra-ataques inimigos. Com suas capacidades regenerativas naturais, ele pode lutar incansavelmente em batalhas corpo a corpo. Passiva, modelo exemplar. Recupera uma certa quantidade de PV em intervalos regulares. O Ardor da Honra. Aumenta a velocidade de movimento por um breve período, fortificando o próximo ataque e silenciando o alvo. Aplica uma marca no inimigo. Atacar alvos marcados causa dano adicional. Santo Protetor. Recebe um escudo. Causa danos contínuos aos inimigos nas proximidades. O Impacto dos Céus. Salta em direção ao alvo, causando muito dano e repelindo os inimigos em volta ao alvo. Os poderes residuais da Espada da Justiça causarão um dot dano com o tempo aos inimigos em seu alcance. Holy Splendor. Dependendo do estilo de combate e das necessidades da equipe, Arthur apresentará diversas combinações diferentes de habilidades. Quando precisa fornecer mais dano à equipe, ele pode usar o bônus de velocidade de movimento da habilidade 1 para se aproximar rapidamente e silenciar o inimigo. Seguido de um combo rápido das habilidades 2 e 3, ativa os efeitos do selo da habilidade 1, derrotando rapidamente seus adversários. Quando precisa agir como um tanque de linha de frente para sua equipe, ele pode usar a habilidade 1 para limitar a maior quantidade possível de magos inimigos. Ao mesmo tempo, ele consegue aproveitar frequentemente do escudo da habilidade 2 para minimizar o dano recebido. A habilidade 3 pode ser reutilizada para desmantelar a formação do inimigo e encurralar um oponente individual, abrindo espaço para que os companheiros de equipe causem dano e assegurem a vitória nas batalhas em time.